Iniciando o ano parlamentar, agora dia 1º, nós vamos ter uma grande luta aqui no Congresso Nacional. Agora nós somos governo do presidente Lula. Mas, ao mesmo tempo que elegemos o Lula, não tivemos aqui a maioria dos deputados comprometidos com o nosso projeto. Então é necessário a gente fazer uma ampla aliança para obter uma maioria aqui e aprovar os projetos fundamentais do novo governo. Um governo que propõe a justiça social, a democracia e principalmente a soberania nacional. Então nós vamos enfrentar o debate aqui contra os radicais de direita para exatamente a gente fazer vitorioso o nosso presidente Lula, o nosso governo.